dia. Bom dia. Botando feijão pra secar? É, arrancando um feijãozinho ontem aqui. Colocando ele no sol, hoje tá com preguiça. Tá com preguiça mesmo, né? Preguiça. Que feijão que é esse? O... Carioquinha. Ô Paulo, aquele chifre que fica ali do lado é com óleo? É, pra carregar o azeite pra engraxar o carro. É. É esse o feijão, né? É esse, né? É semente sua ou não? É. Guampa? O chifre lá. Não, eu tô falando do chifre. Esqueci o nome. Chama que é. Não é guampa? Guampa, né? É. No Rio Grande do Sul eles chamam chifre de guampa. Daí você ouvi você falar alguma coisa de guampa. É guampa. Oi? Ele não fala azeiteiro mesmo. Azeiteira? Azeiteiro. É, azeiteiro. Vocês não usam fazer aqueles tipo do estaleiro assim pra pendurar o feijão? É só quando o tempo tá muito chuvoso, né? É, agora não tá. Porque agora não tá, né? Agora tá seco. Agora quando chove mesmo, chega a época de feijão, às vezes faz. Cê pra poder salvar o feijão. Você chama estaleiro mesmo? É, não? Estaleiro. Estaleiro. Faz bambu. Aí marra o cestinho, pendura. Isso, é. Depois vocês batem com vara isso aqui, não? Como é que é? Nós batemos com vara. Vara. Porque você é pouquinho, né? Então não... Vocês batem com a vara do caldo de boi mesmo, não? Não, tem a vara ali de bater. Tem a vara certa. É. Mais comprida, né? Mais comprida. Ah, é essa vara aí, né? Tem as varas de bater. Mola, comprida. Mas tem que esperar secar mais, não? Tem que esperar esquentar o feijão, né? É, e porque seca. Aí ele solta fácil da bainha. É. Que madeira que é essa aí, ô Paulo? Batinga. Batinga. Batinga? Batinga. Já é pra bater mesmo. É. Os boi tá lá já, não? Tá, os boi tá lá. Tá esperando? Tá esperando. Agora vamos chegar lá pro seu almoçar primeiro e depois nós sobe lá. Ah, de tarde? Não, depois do almoço, né? Depois do almoço. Nós viemos almoçar, nós já almoçamos. Ah, vocês já almoçaram? Agora você tá chegando agora, então vamos lá almoçar. Ah, então tá bom. Então. Eu vou levar meu filho ali pra ir na escola. Enquanto então, isso, você almoça, depois a gente sobe ali. Como você sabia que eu queria almoçar? Ah, tá na hora, né? Você acertou, viu? Comeu um pouquinho lá. Cara, minha mãe fez um frango caipira hoje pra você. Oh, beleza. Começamos a arar um pouco ontem, aí hoje nós aramos até almoço, agora nós vamos acabar. Já gradei ela uma vez, aí ali foi onde nós plantamos feijão. Aí agora nós arrancamos o feijão, vamos samear aí para nascer uma aveia pro gado, sabe? E depois meu pai vai demonstrar para você como é que planta feijão ali. É a mesma coisa plantar aveia. Com sabe? Matraca? Com matraca. Ah, que legal. Entendeu? Ô Paulo Henrique, esse negócio de plantar aveia... O que vocês fazem com a aveia? A aveia, na época mais seca da seca mesmo, a gente solta o gado para comer. Uhum. Porque a aveia é bom, quanto mais dia, mais verde ela fica, né? Uhum. É. Então dá um pasto bom na seca. É pouco, mas dá. Mas vocês vão fazer isso mesmo aqui? Vai. Porque aqui eu tava conversando ainda há pouco com o Ricardo, ele falou que a aveia passa o arado de novo e incorpora na terra. Mas aí conforme a precisão, o que que é? É quando for plantar de novo, né? Aí vamos pôr, né, planta a aveia agora, porque dá o pasto pro gado.
refresca a terra também, para poder, a hora que for plantar o milho ou o feijão de novo, a terra tá melhor. Tá. Certo? Aí na próxima aí vez... Aí ara de novo. Ara de novo. Se for plantar o milho daqui uns 5 meses, 6 meses. Ah, daí ara em cima do que o gado pastou. É, em cima do que o gado pastou. Ah, e como é que planta essa aveia? Essa aveia? O pai vai demonstrar isso, né? O pai vai demonstrar. Ele planta na matraca, sabe? Aham. Ou a gente sameia também. Igual samear um pasto. A lanço, assim, joga. Esse pasto que tem aqui pro lado de cima aqui... Foi tudo arado de boi, gradeado e sameado também e tampado com a grade de boi mesmo. E o que, que tem ali pra cima? Que pasto que é? Do que é? Que braquiária. Ah, braquiária? Braquiária. A braquiária não tem graça. A braquiária é praga. É praga, mas foi se bem você não formado. Prestar atenção, ela forma, né? Mas lugar onde tem grama de ego, se você não arar bem arado, a grama de ego toma conta dela. Toma mata conta ela, da braquiária? Mata ela. Ah, mas então você me conta. A grama de ego é mais forte. O que, que é essa grama de ego? Que eu nunca nem ouvi falar dessa planta. É, essa grama tem de ego. Aqui? Tem. No passo do a vizinho. A ligada ali onde você está sendo. Que lá é pura grama de ego. Onde você pôs o carro lá, que lá é grama de ego. Grama de ego. É. Aquilo lá você só tem que fazer de vez em quando dar uma roçada ali. A roçadinha, mas não, ela é... Não, o animal gosta. O cavalo gosta, adora. O cavalo come muito ela. Mas o máximo que ela fica de altura é essa altura aqui. Ela nunca passa disso. Então a... Essa grama de égua ganha da braquiária? Ganha da braquiária, ela é forte. Mas peraí, se a braquiária estiver instalada, ela vai ganhando espaço? Não, não aí não, espaço, né? Espaço não. Porque aí a braquiária ela fica é mais alta que ela mata sombra, ela. É. Mas se ela estiver na terra, a braquiária também não entra fácil também. A braquiária não entra. Não entra também. Ah, legal. Entendeu? Olha lá, que passa lá, tudo é a pura grama de égua, tudo aqui, lá. Tudo lá pra cima. Tá verde, lá. E onde que tava o carro também é grama de égua. É, lá é. Aquele capão verde que tá ali para baixo da araucária ali, que é os pinheiros. Uhum. Olha lá, aquele verde lá é grama de erva. Ah, tá. Se você não arar, jogar semente, nunca forma braquiária, entendeu? Tá certo. É, arar, tá. E na época tá certo. Que ano formou, ó, daqui lá na estrada, é longe, é purinho, braquiária, ó. Lá de cima, aí. Então vocês não tem nada contra a braquiária, né? Porque não, vocês... a braquiária até ajuda, né? Ajuda. Hoje é um passo. Foi o melhor passo que escorreu até agora pra nós. Não. Ah, mas porque tem muita gente que reclama da braquiária, que fala assim que ela não é boa, que ela judia, não é uma alimentação boa pro gado. Não é o caso seus, então? Não é o caso nosso, não. Vocês acreditam? Aí, ó, já come só braquiária, ó, boi tudo gordo. Vem navio, vem. Vem navio, Alec, vamos. Vamos, navio, vamos. Alec, vamos. Passa navio, vamos. Vamos. Passa navio, vem, Alec. Opa. Passa navio, vem, Alec. Vem. Passa, Alec. Passa, Alec. Vamos. Vamos. Ô Paulo, a faixa que você deixou sem arar, esse aqui do lado da cerca? Esse? É a beirada aqui. A beiradinha, é o remate, né? A terra mesmo, onde nós plantamos feijão, isso aí já arou quase tudo, né? Uhum. Deixei um pedaço pra arar. Então, eu queria que você explicasse o negócio do arado. O arado tem vários jeitos de... Um é para você fazer o suco, o outro é para você gradear. Cada um tem uma coisa, né? Explica aí para a turma. Espera aí. Aquele arado ali a gente tá arando a terra, sabe? Vocês estão abrindo a terra. É, fofiando a terra, né? Você vira a terra, entope o mato, vai arando para poder plantar. Agora, o que a gente acerta a terra é a grade. A grade é aquela uma lá. É aquele negócio de madeira ali? É aquele pau cheio de dente. Ah, entendeu? Tem dente embaixo. É. Depois a gente mostra direitinho. Isso, eu vou gradear o pedacinho que a gente acabar de arar. Ah, você vai gradear também? Vou gradear. Ah, legal. Certo? Aí depois a gente grade e modeia. Aí fica certinho a terra. Uhum. Sabe? É que aqui tem uns lugares que deu uns terrão, por causa que a terra tá meio dura, já tá pisoada. A terra entendeu? De liga, né? Terra de liga. A terra de liga aqui. Então ela dá uns... Agora ali na frente não, ali já virou um pó. Aquela preta? É, aquela preta. Essa terra que de liga é boa para tijolo ou não? Para tijolo não. Não? Não. Não. Tijolo é bom, é terra de vargem. De vargem. Vargem. Uhum. Tem a terra própria, né? É. Tá certo. Ô Paulo, para arar assim precisa de duas pessoas, certo? Duas pessoas, uma para tocar os bois e outra para segurar o arado. Tá.
O que segura o arado é... tem nome, não? Ah, não. E o que... segurador de arado mesmo. Segurador de arado. É. E pode olhar no celular até, pelo jeito. Olha lá, tá olhando no celular. Gosta do celular. Gosta do celular. Dá até pra fazer isso. É. E quem fica comandando os bois, como é que chama? Chama candeeiro. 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 É você? É. Mas aí, vocês escolhem a posição ou vocês trocam de vez não, em quando? Não, tanto faz. Troca também, eu seguro, ele toca também, o sabe? O Ricardo sabe também. Sabe. Agora tem gente que costumou, às vezes, só segura arado, não sabe tocar boi, né? Qual que é mais fácil? Mais fácil? Ah, depende, né? Mais fácil é ficar em casa sem fazer nada, né? Depende. Tá bom. Depende do gosto. Legal. Você vai começar já? Vamos. Olha lá. Passa na via, Alex. Passa na via, Alex. Vamos. Passa na via, Alex. Vamos. Passa, Alex. Essa? Aí, de arar nós acabamos. Acabou já? Acabamos. Ali não beirei muita cerca não, porque tem um cano d'água ali, sabe? Ah, é aí arriscado. Se beirar e corta o cano. Eu achei então, que era arriscado por causa de machucar os animais, não é, não? A gente passa, é dá não. Pra dar mal um risquinho, mas é bobagem ficar apertando o boi também. E tem um cano d'água que passa ali. Legal. Opa, você quer ir lá tocar os boi não? Seu pai faz isso? Não, tá pra aí. Eu vou perguntar pra você, por que que você faz com boi e não faz com trator? A lavoura, a gente tem boi, certo? Hoje o serviço acabou muito, então a gente faz aqui porque a gente gosta muito de boi. Então é um serviço sim que tem para eles, mas é muito pouco. A maioria a gente vai só em desfile só. Uhum. Mas a gente faz aqui que a lavoura agradece, a lavoura dá mais arando de boi. É mesmo? Já dá. Mas por quê? Compacta menos a não terra? Não é, que mexe mais com a terra certinho, né? O trator ele ara muito fundo, ele tira aquela terra muito de baixo, ela não tem o esterco. Bagunça agora muito. O arado não, o arado todo ano é uma fundura só, então esse ano ele vira a terra boa para baixo, o ano que vem a de baixo, que é a terra boa que tava em cima, volta de novo. Tá certo. Agora o trator não, é muito fundo. É muito fundo. É. Mas não dá para regular isso do trator? O trator é mais difícil, né? É mais difícil regular. Olha só. É. E sempre a lavoura que todo mundo que planta aí, é onde planta com boi, sempre dá mais. Parece que dá mais. Dá mais. Parece não, não, dá mais. Dá mais. Dá mais. Só que o problema é que tem muita gente que planta bastante. Aí de hoje em dia boi não compensa. Demora, aí a né? maioria é só o trator, né? Demora mais. Demora né? mais. Arar com boi. É. E não tem tanta gente especializada. Não, não tem não. Legal. Você vai gradear agora? Agora eu vou gradear esse pedacinho que nós acabamos de arar. Tá. Aí vamos lá mostrar a grade que eu queria que você me explicasse como é que é. Vamos lá então. Essa grade vocês construíram aqui, não? É, a gente mesmo que faz. Tá. Ela é simples de fazer, sabe? É, eu tô vendo, parece que são uns dormentes com uns pedaços de ferro enfiado, é isso? Aí você coloca os dentes dela, coloca o vergalhão, os né? Os dentes é vergalhão? É vergalhão, vergalhão mais grosso. Legal. Aí ó, a grade é feita desse jeito. Vocês fizeram aqui isso aí? É, fizemos. Olha. Aí você coloca os dentes nela, aí os dentes vai demanchando a terra, vai deixando ela certa. Uau, entendeu? Isso é um negócio pesado, né? Assim, mas é mais leve que o arado. É mais leve que o arado? Mais leve que o arado, certo? Tá. Certo? Que legal. E essa madeira aqui, desses... Eu não sei como é que chama isso aqui. Sempre tem que ser uma madeira boa, madeira de cerne, né? É madeira de cerne pra aguentar, né? Essa uma é pereira. Pereira.
Mas é bom, aradinho, é divertido, é gostoso. Só gostoso, né? Tá virando tudo aí. Só tá com... o matão. Tava o matão, né? É, o mato tava aí, ó. Tava é. Igual aí. É igual aqui. Hoje você galera aqui em saco branco. Hoje. Falou bastante. Aham. Mais da metade. Ó. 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 Ah, pra gradear vai sozinho. Você vai fazer a demonstração? Você vai fazer a demonstração como é que planta? Como é que planta feijão? Feijão? Ô, seu Joaquim. Vou pra lá? É, mas eu queria saber do senhor, por onde que abastece o feijão? Ah, abastece por aqui, ó. Aqui pequeno, em cima. Né? É, tá abre cheio. Pra também. Ah, tá cheio. Só que você vai plantar aveia. Aveia. E aí, a regulagem? Tem que regular ali embaixo? A regulagem é aqui, ó. É. Mas e como é que regula isso aí, pra saber? Ah, vai puxando pra lá, quando puxa pra lá, vai abrindo, abre. Agora pra cá você fecha, lá, ó, vai até aqui, ó. Ah, tá. Puxou pra fora, abre mais um pouquinho, então. É. Quer ver? Vou dar uma batida, uma cola pra você ver. Olha lá, ó. Ah, ela já sai. Olha lá, sai tantinho, certo? Então na hora que o senhor bate no chão, o senhor dá uma... Aí, ó, a gente bate assim, ó. Aí fecha, ó. Aí, ó. Aí, ó. Afunda e abre. É, abre na terra e fecha. Ó. Ah, tá certo. Então, na terra. Afunda e fecha, ao contrário. É. Aí você vê o quadro bom e vai plantar. Ó. O quadro bom que você fala é a distância que vai. A distância aí, ó. É. Ô, seu Joaquim, de primeiro. Não tinha essa matraca? Só plantava na enxada? Como que era? Ah, faz muito tempo que tem, mas de primeiro eu não tinha não. Era só plantar de enxada. Mas o senhor já plantou na enxada? Ah, plantei muito. Na enxada? Mas isso aí, isso é mais fácil com isso? Ah, mais fácil? Ah, não é não. Aqui é muita outra. Aqui é outra coisa, né? Aqui é outra coisa. Mas primeiro precisa arar a terra, né? Ah, tem que arar, fazer do jeito que fez aí, ó. Fazer do jeito que fez aqui, senão... Aqui é do jeito que choveu, agora dá uma chuva, você passar de lesar, ela fica certinho. Ah. Então é beleza de plantar. Tá, mas se chover, depois tem que fazer o quê? Tem que gradear de novo? Gradear a terra. Pois é, uma terra dessa aqui tá dura, né? Ficou terrão. Tá. Ela não mais ganhou. Então se chover, ó, se chuva, se gradeia, morre tudo. Tá, então o certo é esperar melhora. Pra gradear, ah, né? Esperar. Ah, acho que então só fez pra mostrar como que era. É, só mostrar como que é. Ah, tá certo. Ô, seu Joaquim, aquele pedaço que tá mais escuro, a terra lá, a terra é melhor, não? Não. Não é? Não é melhor. Não é a cor? É melhor do que lá, né? Aqui essa vermelha é melhor que lá. É melhor. Não é por causa de vermelho, não. Aqui é perto do curral, né? Tem tem o esteco. Ah, tá certo. A gente joga nela inteira tudo. Espalha lá tudo. Lá dá a mesma coisa. Lá dá a mesma coisa. Mesma coisa. Não dá mais não, né? Eu pensava que por causa de ser escura, daria mais. Não. Mas não é o caso não, né? Não é caso. Vocês já fizeram análise de pH da terra aqui, não? Não. Nunca fizeram? Não. Planta na base da intuição aqui. É. Mas e aí, vocês jogam calcário de vez em quando? Ah, é difícil. Difícil? É, difícil. Não joga não. Mas quando nós não compra esterco, nós joga esterco de gado mesmo. Aham. Mas então, quando o senhor plantava antigamente, era no mesmo sistema? Não tinha esterco, mas tinha os terrenhos, era bom, para plantar terrenho bom só. A terra era melhor? Ali, tem umas terras aí, não precisa pôr esterco, nada não. Nada? Ah, dá mesmo. Mas vocês punham fogo antes? Não. Nunca pôs fogo? Não, fogo não. Fogo não. Fogo só se tiver um lugar que precisa queimar, né? Mas senão não. Mas quando, que lugar que é esse que precisa queimar? Como que é? Ah, mas quando dá roçada, né? Ah, quando dá roçada, aí não dá pra esperar, né? Aí não tem jeito de arar, né? Não tem jeito de arar e dá bota fogo. É. O senhor já pegou a terra pronta aqui, assim, já tava limpa ou vocês tiveram que desmatar alguma vez? Ah, teve que desmatar, né? Arrumar, né? A vez teve que desmatar já, né? Mas nós desmatamos muito pouco, uma beirinha só. Uhum. Aqui é bem limpo a terra, né? É. Não, não tem quase mata aqui, né? Não tem. Aqui pra trás tem um mato lá. Aqui que nem esse mato ali, ó. Mas é pequeno também. Antigamente tinha mais água, seu Joaquim? Gado? Água. Água? Ah, isso tinha.
Tinha mais água. Chovia mais também, não? Esse tempo o rio já está hortando aí. É? É. Agora dos 4 anos para cá diminuiu muito. Dos 4 anos só? É. Eu pensei que era a mamãe. Ah, não, mas antes não, antes estava bom. Mas por que o senhor... Chovinha aí já só dava enchente mesmo. Aham. Uhum. Por que o senhor acha que diminuiu a água? Ah, a gente vê nas minas secas, né? Mas o que você acha que causou isso aí? Qual foi a causa? Isso aí a gente não sabe, né? Só Deus. Olha ele lá. É só ele que sabe, né? Só Deus. Tá certo. E aí, seu Paulo Henrique? Quer fazer algum comentário? Não. Sei que nós gosta muito, que quem trabalha na gosta, gosta muito da roça, né? Eu mesmo trabalho na cidade, trabalho de pedreiro, mas dou a vida pra estar na roça. Tá sempre, né? Aqui, né? Sempre aqui. Vem todo dia, às vezes de tarde, vem meu pai, minha mãe, mas sempre estando mexendo com criação. Então quer dizer que quando se aposentar, o destino é aqui? Ah, o destino é aqui, né? A gente já mora, bem dizer, quase aqui. Só trabalho lá mesmo, assim, de pedreiro, pra ganhar a vida, tratar da família. Profissão que a gente prendeu, mas o gosto é na roça. Mas você mora aqui perto mesmo? Eu moro na cidade, São Sebastião, mas vamos supor, se você andar 200 metros da minha casa, e já saiu na roça. Já, né? Pisou no pasto. Já pisou no pasto. É. Eu moro na beirinha. Então aqui é perto, então a gente tá todo dia aqui de tarde. Legal. E não é só com boi também não, é tirar leite. É, hoje você tirou o leite pro pai, né? Hoje tirei. E foi preciso sair pra fazer um exame. Uhum. A gente tira leite. Capa garrote, mansa bezerro, faz tudo. Tá passando tempo. Mas o seu Kim, o senhor mesmo operado, o senhor tá tirando leite? Não, não tô tirando. Ah, não. Ah, é que o senhor falou que ele foi fazer um exame hoje, mas não. É, porque ele faz 3 meses que tá operado. É. Então agora, essa semana que passou, ele começou a vir uns dias no curral pra começar devagarzinho tirar o leite, né? Porque daqui uns dias já tá bom de novo. Um já tá tirando leite sozinho. É a mesma coisa, mas tem que respeitar, nós vamos ter que fazer, às vezes, precisa fazer outra operação, né? É. Então... Só não tá tirando por causa que o médico falou pra não me tirar, né? É. Pelo senhor já tava. Já tava. Já tava. Tá certo. Eita. Ô Paulo, agora eu vou entrevistar o candeeiro, que eu quero saber o que, que ele acha também, né? Que eu pensei que era mais fácil ficar ali atrás, mas eu vi que o cara tava... Ah, não. É, tem que puxar no muque ali, né? Ali é um serviço mais pesadinho um pouco, né? Eu vi agora, é. Hoje aqui a terra aqui tá boa de arar. Mas tem terra, arar um pasto bruto mesmo, grama de égua. Você trabalha o dia inteiro fazendo força. Fazendo força. Fazendo força. Eu, quando arei essa terra aqui pro meu pai, aqui, que nós formamos aqui pra cima, aqui, é como se diz, emagreci 15 quilos, ué. É, o negócio não é brincadeira, não, nossa, ué. Mas você virou um palito, então. Ah, nossa, agora voltou de novo. Mas acreditado, o dia inteiro andando e fazendo força, sou mesmo. É, certo? Mas é gostoso, né? É gostoso, cansaço. É bom. Bom demais. E ele já tá plantando a aveia lá? Então, nós jogamos a aveia aí pra aproveitar o terreno, agora vamos tampar pra poder nascer, né? Mas como que tampa? Eu passo a grade só. Passa a grade? A grade leva pra jogar uma terrinha ela por cima. Ela mexe a terra e já... Aí mexe a terra e nasce. Tá. E a passarinhada não come a semente? Então, o que sobrar pra fora, os passarinhos costumam comer. Costuma comer. Então, por causa disso que é bom tampar também, né? É, porque numa terra arada assim, eles vêm buscar bichinho. Aí eles veem a semente, né? Vê a semente é fácil de parecer, de aveia, é grande, né? Uhum. Então eles comem também. Legal. Posso entrevistar o Ricardo lá? Opa, ou ele tá acabando e ele vai voltar aqui? Pode. Ô, Ricardo, deixa um pouquinho, hein? Ô, Ricardo. Oi. Vamos dar uma palavrinha? Trocar um dedo de prosa. Aí, Ricardo, você está plantando uma semente de aveia isso. Em cima da terra arada. Isso, pegando a lança. E o Paulo está ali passando a grade para cobrir. Tampar. É. Para cobrir, legal. Senão o passarinho vem e pega a semente. Pois é o que eu estava comentando com ele. É. O Ricardo, eu queria saber uma coisa. Na hora que você falou que ia ficar ali no arado segurando, sei. Eu falei assim, acho que ali é um serviço mais fácil, né? Mas eu vi que você tem que fazer força ali, né? Não, cara? É o mais pesado. É pesado ali, é, né? É, o serviço é mais pesado. Não só pesado, mas tem que ficar ligado, né? Pra que lado que vai cair, não sei o que. É, quando... tudo tem, como diz, tem a manha, né? Tem que ter força, tem que ter o jeito. Força e jeito ali. É treino. Uhum. Se treinar ali, ele vai. A pessoa que não tiver treino não consegue. Não. Não, se até tiver meio dura, ele não consegue arar. E se você for mais fraquinho também... É com... Ah, não. Aí você pode andar em cima dele que não consegue. Só se for terra muito macia. Caso contrário, não uma consegue. Uma terra dura dessa, eu, por exemplo, hoje, arado joga eu, né? É, aí tem que ser uma pessoa que tem treino já nele. E que tem peso, né, também. Legal.
Tá certo. Ô Ricardo, fala o seu nome inteiro, como que é? Ricardo Augusto Barbosa. Você nasceu onde, Ricardo? Eu nasci em Pouso Alto. Pouso Alto? É. Município. Mas você nasceu lá, no hospital, você tá falando? No hospital, de Pouso Alto. Tá, mas os seus pais moravam onde? Moro aqui mesmo, no município de São Sebastião, do Rio Verde. É, mas na roça? Na roça. Aí, e você cresceu na roça, então? Cresci na roça, toda a vida. Quantos anos você tem? Tenho 27. 27. Você já morou na cidade, não? Já. Já? Já, mas não gostei, não. Não gostou? Não. Voltou pra trás? Voltei. Você estudou até que ano? Eu fui até o segundo ano, à noite. Segundo ano? Isso. E também não quis seguir? Não. Ah, ficar na roça não precisa estudar muito, né? É, mas então... Tava sabendo o básico. Você já fez a opção, então? É, já fiz a opção de ficar aqui mesmo. Mas você fez depois de ter ido pra cidade pra ver como era? É. Você teve que ir lá, né? Eu fui lá pra me ver, experimentei, mas não gostei, voltei pra roça mesmo. Que serviço que você fez lá, Ricardo? Eu trabalhei em loja agrícola. Ah, é loja agrícola. É, tava no ramo, né? É, mas mesmo assim não encarei, não. É muito parado, né? Não tem jeito, a gente acostumou na liberdade, livre. Cada dia tá num lugar, lá não, é todo dia a mesma coisa, o mesmo lugar. Uhum. Não funciona. E o pai e a mãe moram aqui na roça ainda? Mora. Mora? E faz o quê? Qual a atividade deles? O meu pai mexe com leite. Leite? É. Tira leite na mão ou tira leite na não, máquina? Não, na máquina. Na agora máquina. Já é na máquina, mais moderna. Tá na máquina. Isso. Quantas vacas tem? Dando leite agora tem 20. 20? É. Legal. E entrega na cooperativa ou não? Isso, o caminhão vai lá pegar. É. E você ajuda ele, não? Ajudo sim, tá na parte da tarde e tira sozinho. Ele tira sozinho? Isso. E você tava me falando que você trabalha por dia também. Trabalho por dia. Mas como é que você ajuda o pai e trabalha por dia? Ou o dia que você trabalha, você não ajuda? É, lá em casa a gente, 4h30 a gente levanta, tira o leite, 6h30 da manhã eu já tô desocupado. Ah. Aí eu pego o almoço e saio pra trabalhar por dia. Ah, entendi. A mãe que faz o almoço? Isso. Ela arruma o almoço cedo, eu saio. O que ela faz pra você? Ah, na maioria das vezes é carne, né? É carne. A sustentação, não aguenta o tranco, não. Mas é carne de porco ou o que é? É carne de porco. Carne de porco. Porco, vaca. Mas vocês que preparam a carne lá ou vocês compram? Não, a gente cria, né? Pra engorda. Vocês criam pra engorda? Isso. Mas então vocês matam porco lá? Mata. A gente cria um porquinho, pega um porquinho pequeno, deixa ele crescer, aquele tabu de gordura, né? Mata ele. Aham. Uhum. Bota na lata? Isso. Uhum. Com gordura. Certo. Ô Ricardo, então, você trabalha pros outros por dia? Que tipo de serviço você faz? Ah, tudo, eu seguro arado, toco boi, roça pasto, limpa valeta, uhum. Trabalho em trator, amanso cavalo. E você aprendeu a dirigir trator também? Aprendi. Mas você tem curso pra isso, não? Não, você... aprendi trabalhando. Aprendeu pegava trabalhando. Pegava um trator, ele explicando e a gente foi aprendendo. Com que idade você começou a trabalhar ajudando o pai? Na roça? É. Com 10 anos de idade. 10 anos de idade. É. O pai que chamou ou você que pulou pra trabalhar? A gente tinha que ajudar na lavoura, né? De primeira era mais difícil, não tinha dinheiro pra pagar camarada, tinha que ajudar, né? Tocar lavoura. Aham. Uhum. Mas você ia de boa vontade, não? Você gostava? Ah, não, eu gostava. Gostava já? Gostava. E assim, quando você trabalhava, o seu pai te dava uma enxada menor ou você já pegava uma enxada? Ah, não, tinha que ser menor, senão não aguentava o dia, né? Tinha que ser enxada pequena. Legal. E assim, sapato você sempre teve, né? Não, na minha época sempre teve. É, antigamente que a turma não tinha sapato, né? Mas na minha época já peguei uma época que teve. Legal. Sapato, roupa, tudo certinho. Então, a gente tava falando de valor do trabalho, né? Uh-huh. Você quer falar quanto você ganha, não? Pode Posso? Falar? Uh-huh. Quanto você ganha por dia? Aqui por dia tá R$60. R$60. Por dia. Mas você me falou uma coisa interessante. Se for pra fazer serviço de boi... Ah, não, é. Cada serviço tem seu valor. É. E o de boi vale quanto? Tá na faixa de R$150 o dia. Por que que o boi vale mais pra trabalhar com boi? Ah, porque como diz hoje, pra você arrumar um boiado o custo é alto, né? Então não compensa você arrumar um boiado pra trabalhar pros outros. Ah, mas você vai com o boi então? Vou com o boi, que nem eu pego 4 boi e vou trabalhar pra uma pessoa. É, então, mas o boi não é seu, né? Não. Mas então você tem que pagar pro dono do boi? Na maioria das vezes eles dão os boi pra gente trabalhar. Ah, porque eles querem que o boi não fique parado. É, vai amansando eles, ensina a trabalhar também. Entendi, tá certo. É. Ah, então é uma boa troca pra vocês, não né? Não é, é uma boa troca. Compensa, né? Compensa. Mas aí eles dão o equipamento também, o arado, dá, tudo? Dá, sim. Que nem que eu trabalho com a boiada do Paulo Henrique, né? Aham. Aí eu pego os boi, o arado, pego tudo aqui. E hoje, por exemplo, você veio aqui, você veio pago, você veio... Não, hoje é pago. É pago também? É. Eu já pago meu dia. Então é como é boi, você recebe preço de boi, é isso? Não. Não. Aí como diz o serviço dele, os boi dele, eu recebo só o meu dia. Ah, tá. Entendeu? Certo, tá. Se o boi... Entendi agora. É. Como você leva o equipamento. Quando eu levo os boi pra outro lugar, pra outra pessoa, aí eu ganho um dia pra uhum. mim. Mas aqui no caso é pra ele, né? Entendi. Eu dou os boi dele, uhum. eu ganho só meu dia. E o trator, como é que é o serviço do trator? Ó, o serviço do trator, muita gente ganha R$100 por dia. Ou por hora. Como preferir. Sei.
por hora trabalhada o trator. E você prefere como? Ah, dependendo do serviço, que tem serviço que você fica mais parado que trabalha, aí não compensa tanto trabalhar por hora. Então tem que pegar por dia. É, e perfeito. Já tem serviço que o trator trabalha o dia inteiro, aí compensa a gente pegar por hora. Que aí é 15 reais por hora que a gente ganha. Tá certo. Ô Ricardo, você tá com 27? 27. 27 anos. O que, que você pensa que vai ser sua vida daqui pra frente? Você tem algum sonho de realização ou não? Ah, como diz, ter bastante saúde pra viver bastante, né? Poder conviver com os amigos, né? Com a família, esse aí que é o sonho nosso, né? Não tem, como diz, não tem muito luxo, não. Que legal. Mas é isso mesmo. Eu pensei que você ia falar, eu quero ter uma terra, quero ser rico, quero ter não sei o quê. Ah, não, a gente vivendo bem já tá bom, né? Não é? É. Tendo saúde, né? É. Você tem, assiste televisão ou não? Assisto um pouco. É, o que você gosta de ver na TV? Ah, mas é filme. Filme? É. Mas qual tipo de filme? Assim, de faroeste, filme de ação. Aham. É o que eu mais gosto. E eu vi você olhando o celular aí. O que você olha no celular? Ah, não que eu querendo ser indiscreto. Como diz, eu tenho que dar uma olhadinha no WhatsApp pra ver como que tá as coisas, né? Tá, mas tudo bem. Fora o WhatsApp, que todo mundo vai, né? É. O que você olha? Você olha coisa do, por exemplo, coisa rural, alguma coisa? É, olha, tem a. Aqui, como no celular da gente tem uma previsão do tempo, se vai chover amanhã, se não vai. Ah, legal, essas coisas tem que saber, né? É, mas mais ou menos a gente fica por dentro, né? Legal. Você conhece o canal de um cara que chama Chico Abelha, não? Conheço. Conhece? Conheço. Você já conhecia, não? Não, eu conheci agora. Agora? É. E aí, você gostou, não? Gostei bastante. Tem bem coisa interessante da roça, né? Legal. É o que a gente gosta, né? Então agora você vai aparecer nele. Ah, agora então direto. Não, mas você vai estar lá nele. Ah, verdade. Eu vou estar nele agora. Você nem pensou, né? É. Legal. Ô Ricardo, parabéns, viu? Obrigado. Eu acho bonito ver a disposição de um cara jovem como você, trabalhando e dando valor para essas coisas da roça. E obrigado. Nada, valeu. Eu que agradeço. Opa, a joia. Valeu. Thank you.